Liturgia diária. A primeira leitura é da 1 de Coríntios, capítulo 12, versículo 31 até o capítulo 13, versículos do 1 ao 13. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai os dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas regozija-se com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. As profecias desaparecerão, as línguas cessarão, a ciência desaparecerá. Com efeito, o nosso conhecimento é limitado e a nossa profecia é imperfeita. Mas, quando vier o que é perfeito, desaparecerá o que é imperfeito. Quando era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Quando me tornei adulto, rejeitei o que era próprio de criança. Agora nós vemos num espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Agora conheço apenas de modo imperfeito, mas então conhecerei como sou conhecido. Atualmente permanecem estas três coisas: fé, esperança, caridade. Mas a maior delas é a caridade. Palavra do Senhor, graças a Deus. O Salmo responsorial é o Salmo 32. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo, com arte sustentai a louvação. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo o que nele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. O Evangelho é de Lucas, capítulo 7, versículos do 31 ao 35. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus: com quem hei de comparar os homens desta geração?
com quem eles se parecem? São como crianças que se sentam nas praças e se dirigem aos colegas, dizendo: tocamos flauta para vós e não dançastes, fazemos lamentações e não chorastes. Pois veio João Batista, que não comia nem bebia vinho, e vós dissestes: ele está com um demônio. Veio o Filho do Homem, que come e bebe, e vós dizeis: ele é um comilão e beberrão, amigo dos publicanos e dos pecadores. Mas a sabedoria foi justificada por todos os seus filhos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A reflexão é de São Bernardo de Claraval. A ignorância dos que não se convertem. Diz o apóstolo Paulo que alguns mostram que não conhecem a Deus. Por mim, acrescento que não conhecem a Deus todos os que não querem converter-se a Ele, uma vez que o rejeitam unicamente porque fazem daquele que é só ternura um Deus solene e severo, daquele que é só misericórdia um Deus duro e implacável, daquele que quer só ser amado um Deus feroz e terrível. Assim, aliam a mentira à iniquidade, fabricando para si próprios um ídolo, em vez de verdadeiramente quererem conhecer a Deus. Por que temeis, homens de pouca fé? Porque ele não está disposto a perdoar-vos os pecados, mas se os cravou na cruz com as suas próprias mãos? Porque sois fracos e vulneráveis? Mas se ele conhece o pó de que somos formados, por que de estardes acostumados ao mal, tendes dificuldade em sair dele? Mas o Senhor salva os cativos, que irado com a crueldade de crimes inumeráveis, possa suster o seu braço salvador? Mas se onde abundou o pecado, superabundou a graça, que a iniquidade, pelo que vestir, ou pelo que comer, ou por tudo o mais na vida, vos faça tardar o desprendimento? Mas se ele bem sabe que tendes necessidades de tudo isso, que mais quereis? O que vos impede a salvação? Por isso vos digo: desconheceis a Deus e não acreditais no que ouvis de nós. Quem dera que desseis crédito a quem já o experimentou, porque se não acreditardes, não podereis compreender.